Olá, hoje quarta-feira, dia 20 de julho de 2016. Bem-vindo à TV Poços, no ar o Jornal do Sul de Minas, ao vivo na manhã, com as reapresentações no período noturno, após o Telefatos e após a meia-noite. Para nós é sempre um motivo de grande satisfação termos a sua audiência. A nossa entrevistada de hoje é a Rosana Fraga. Ela é presidente da CIRA, Associação Comercial Industrial de Andradas. E também vamos falar a respeito, além dos assuntos da própria CIRA, da Expofica, da 25ª edição da Expofica, que é a exposição de produtos, feira industrial e comercial de Andradas. Movimenta aí um bom volume de negócios nessa época do ano, todos os anos há 25 anos, bodas de prata. Isso. Tudo bem, Rosana? Tudo bom. Bem-vinda. Bom dia, obrigada. Grato pela sua presença, pela disponibilidade em vir aqui a Poços de Caldas participar com a gente. Também contamos hoje com a colaboração de Rafael Tadeu. Tudo bem, Rafael? Olá, Fábio, tudo bem? Olá, telespectadores. Eu queria deixar aqui uma mensagem, Fábio. Hoje, se não me engano, é dia do amigo. Eu queria deixar um abraço a todos os meus amigos. Boa. Ao qual você se inclui. Um abraço para vocês também. Então, queria deixar um abração a todos os meus amigos aí e que as pessoas possam comemorar hoje esse dia do amigo aí com seus amigos, seus colegas. Um abraço a todos, né? Um abraço a todos também, ao Lucas, ao Rosemir aí que estão aí, né? Galera bacana. Rosana, então a Bodas de Prata tem uma comemoração especial esse ano? Tem. A gente ficou muito assim, há 25 anos, né, dessa feira, que tem sido muito importante para a nossa cidade. E há 25 anos, todas as diretorias que passaram pela Associação Comercial, os presidentes, né, que ela foi institucionalizada pela prefeitura naquela época, e a partir daí foi a Associação Comercial que começou a realizá-la. Então, tem sido um grande sucesso, tem melhorado ano a ano e a gente fica muito contente de estar comemorando os 25 anos. E o local de realização já foi diferente ou sempre foi ali na... Já foi diferente. Já foi no Clube da Uva, eu acho, ou não? Não, já foi. Teve um na... Clube de campo, alguma coisa? É. Teve no Poliesportivo, uma época quando a festa do vinho era em volta. No Clube Campestre também já esteve lá. Mas já há mais de 10 anos que ela está no Pavilhão do Vinho, onde é uma área central, e por ela ser um evento que começa às 2h30 da tarde e vai até às 10h30 da noite, então ela fica assim bem familiar, né? O pessoal vai, as pessoas encontra, vão, depois saem, depois voltam, né? E para o turista também, né? Que ele é fácil acesso para o turista. E nós temos recebido muitos turistas que estão aqui em Poços de Caldas e vão até Andradas, né? Que legal. Através do trabalho que a gente faz aqui em Poços, nos hotéis. É uma pontinha do que pode vir a ser um desenvolvimento regional, né? Melhor desenvolvido. Eu acho que também a gente precisa trabalhar isso melhor aqui no sul de Minas, né? O desenvolvimento regional envolvendo principalmente essas frentes turísticas. Então, é até interessante você tocar nesse assunto. O governo do estado desenvolveu a FOPEMIMP, que é o Fórum Permanente de Minas Gerais. E na nossa região de sul de Minas, foi separado em 17 micro-regiões. E Andradas, Poços de Caldas, nossa micro-região são 5 cidades. Andradas, Poços de Caldas, Caldas, Santa Rita de Caldas e Bituri de Minas. Então, todos os projetos que forem feitos por nós, essas 5 cidades, nós temos que fazer não para a cidade, mas para essa micro-região. Daí vai ter, em Pouso Alegre tem a região que é o centro, a gente manda para lá, a partir do momento que eles verem que vai ser um desenvolvimento para a região toda, então o governo do estado encampa e aprova. Então, tem muitas ideias que vocês, né, que a gente tem que somar para o bem do nosso estado, porque nós estamos numa região que eu falo que a Suíça brasileira está do nosso lado. E o estado esquece de nós. Eu falo que se ele investir no sul de Minas e nós desenvolvemos como é desenvolvida essa região de São Paulo e nós vamos arrecadar muito, então o estado vai enriquecer conosco, né? Então, eu acho que ele pensou direito e nós pretendemos trabalhar nisso para desenvolver essa região nossa, que já é uma região rica, né? Falta o olhar do estado para nós. É verdade. O que eu tenho percebido até com relação a isso é que empresas do interior de São Paulo, do Rio Grande do Sul, né, do sul do país, elas estão dando um olhar diferenciado para Poços, para a região aqui, Andradas, vamos falar aí também de Pouso Alegre, Varginha. Essas cidades que estão no sul de Minas,
elas estão numa região muito estratégica, que dá um acesso ao Rio de Janeiro, a São Paulo, sem todas aquelas dificuldades que as grandes empresas encontram nesses centros. Em logística, né? Principalmente em logística, em custos. Então, o sul de Minas, o que eu tenho acompanhado um pouco é que as empresas elas têm dado preferência para se instalar nessas cidades, né? Então, como você falou, é uma região muito importante para Minas e que eu acho que vai ter uma importância ainda maior, mais significativa, principalmente no produto interno bruto de Minas, nos próximos 5, 10 anos. Então, eu acredito que o Estado, né, agora, com todas essas ações, entre outros, mas que o Estado tem valorizado um pouco mais o sul de Minas, até através de seus institutos, o próprio INDI, que é o Instituto de Desenvolvimento Integrado de Minas, que faz a captação de investimentos, eles têm trazido isso para o sul de Minas, para cidades aqui do sul de Minas, né? Muito importante, e a região acaba crescendo de forma igualitária, o que é muito importante para não deixar também uma disparidade muito grande. Agora, o que eu queria perguntar a respeito da ExpoFica, é um evento só de exposição ou acontecem também as negociações lá dentro? Tem os dois. As grandes indústrias, tipo Icasa, Móveis Trevisan, elas estão expondo, porque são empresas de referência dentro da nossa cidade. E as outras empresas menores, mesmo as confecções, elas se uniram hoje, formaram a DMM, então elas estão no núcleo juntas, né? E expondo, mas só que ali a pessoa que se interessa, ela tem a referência, né? Na hora que ela vai comercializar, eles têm a loja, o showroom, onde eles vão até lá. E dentro da feira, a comercialização existe também, mas é menor. A nossa intenção é mostrar para todos os nossos convidados, os nossos visitantes que ali vão, é o que Andradas produz. E por ser uma cidade que tem hoje por volta de 40 mil habitantes, ela tem muitos segmentos, ela tem mais de 17 segmentos. Então, a gente fala assim, a crise nossa passou despercebida. A crise do país, né, foi grande, mas para Andradas essa crise foi leve, por essa diversidade que nós temos dentro da cidade. Se Entendi. Um lado vai mal, a outra já recompensa. Aqui em Poços de Caldas bateu mais forte, né? Porque temos um desemprego, né? O próprio INDI aponta isso, né? Infelizmente, crescente. Não sei se Andradas chegou a ter algum tipo de desemprego, principalmente nessas mudanças de direção de algumas indústrias, né? Até antes do programa falar, a gente estava comentando a respeito disso, uma delas foi vendida. E preços de supermercado, questões, por exemplo, ontem eu estava conversando com a diretora do Procon, a questão dos juros do rotativo do cartão de crédito é um sinal da crise, evidente, né? Quem que consegue hoje em dia negociar cartão de crédito com os juros da própria operadora? É preciso, quase na totalidade dos casos, fazer um outro empréstimo a juros menores para poder saldar o do cartão de crédito. Eu acho que isso aí já é, mas crise, eu já, né? Acho que não é um sinal da crise, é um sinal de oportunismo. Os cartões, especulação. Os cartões eles tanto usam o consumidor como usam nós que lojistas que usamos a máquina e o cartão deles. Então eles ganham de todos os lados. Acaba pagando duas vezes. E a hora que chega uma crise dessa, eles acabam aproveitando da situação. Eu vejo mais como essa situação, porque não tem justificativa os juros que eles cobram. Não existe isso. Né? Mas uma medida do governo foi subir os juros, né? O governo Dilma, principalmente, a primeira coisa que ela fez foi subir a taxa de juros. Uma das primeiras, né? Mas depois não de falar da pátria educadora. Não tanto como um cartão de crédito, né? Que é uma agora, dentro dessa questão da crise, né? Obviamente, a gente tem uma abertura menor de empresas, talvez um fechamento maior do número de empresas. E desemprego. Também já acumulado, né, traz isso também. Como é que está isso com relação ao número de associados da Cira? Esse número tem se mantido estável, tem crescido ou não, tem abaixado? Como é que está isso lá em termos de associados? A gente vai indo assim, mais estável. Se a gente perde algum, a gente logo corre recuperar. Porque é muito importante, né, a gente ter esse número que mantém a associação com um índice de aproveitamento melhor. Agora, que você falou, negócio de desemprego. Nós tivemos uma reunião na semana passada junto a um deputado e a gente fica assim, ó, é estranho falar isso, mas tinha um dos diretores da,
Fiore, que foi vendida para a Cooley agora, nunca... Que é americana, né? Que é americana. E vai ser a maior de duas sanitárias do Brasil, né? A pretensão dela é essa, talvez até do mundo. E ela... É, o que ele falou, que colocou, é que nunca conseguiram fechar o grupo de funcionários por falta de material humano. Estava lá também a predileta, que é massas, a mesma coisa. Então, hoje em dia, a gente está importando muito pessoas do Nordeste do país e até os haitianos. A gente já tem um grande número de haitianos dentro de Andradas, por essa falta de mão de obra que existe. É muito interessante. É contraditório, né? Tem alguns segmentos que têm esse déficit de mão de obra, né? Mas uma coisa que eu volto a falar é a questão também da educação, né? Porque... Isso é fundamental. É, exatamente. Muitos não têm condição de desenvolver uma ascensão profissional e até mesmo social exatamente por falta de instrução adequada, de treinamento, de uma profissão, né? E aí entra também as questões da própria educação que o governo prometeu e não cumpriu, não levou adiante isso daí. Né? Pronatec, a gente está, infelizmente, com esse déficit, né? Que tem muito a ver com essa formação profissional. Eu acho que tem uma coisa bem próxima uma da outra. A gente volta a falar no próximo bloco a respeito desse assunto e de outros também. Se você quiser participar fazendo uma pergunta, mandando a sua opinião em relação a esses assuntos que foram apresentados, o nosso telefone é o 3721-6955. E para participar via rede social, o endereço é facebook.com/jornaldosuldeminas. Dê um curtir na nossa página e participe. Nós vamos ao intervalo e voltaremos em instantes. Meu dente era torto, podia comer nada, doía. Era complicado, né? Eu saía pra uma festa, que a vergonha de sorrir. Eu vim na clínica, fiz os exames. No dia seguinte, meu dente já todo pronto. Hoje eu posso sorrir, conversar tranquilamente. Muito bom. Eu imaginava que ia ficar bom, mas não ficar tão bom ficou, né? E minha vida mudou muito. Implar, referência em reconstrução do sorriso. A beleza. A arte. A sofisticação. A diversão. A inovação. Tudo isso são sinônimos de um novo conceito de imagens aéreas. Aeroopção. 25ª edição da Expofica, Feira Comercial Industrial de Andradas. Nesse ano tão especial, comemorando 25 anos de muito sucesso, você vai se surpreender com tudo que é feito por aqui. Venha conferir o que Andradas tem de melhor. A 25ª Expofica acontece entre os dias 15 a 24 de julho no Pavilhão do Vinho. Você não pode perder. Realização Acira e CDL Andradas. Móveis usados Champagnat. Mesas, cadeiras, armários de cozinha, geladeiras, fogões, camas, estofados, videogames, televisões e computadores. Tudo para sua casa ou escritório. Compra, venda e troca. Ainda entregamos em domicílio. Venha fazer seu orçamento. Móveis usados Champagnat. Avenida Champagnat 1468. 3712-6693.
Aproveite as férias com economia e segurança. Antes de sair de viagem, faça a revisão de férias do seu veículo na JA Centro Automotivo. Oficina mecânica completa, alinhamento, amortecedores, balanceamento, injeção eletrônica, escapamentos e tudo para sua família viajar tranquila. Pagamento em até 10 vezes. JA Centro Automotivo Porto Seguro. Afinal, de férias ou não, aqui você nunca fica na mão. Em Poços de Caldas, Avenida João Pinheiro, 1081, ao lado do restaurante Olívia. Telefone 3715-9550. Com 20 anos de experiência em cuidados com idosos, a Casa, Conforto e Reabilitação oferece qualidade de vida aos seus residentes. Clínica com ampla área construída, rodeado de natureza, grandes jardins e áreas de convivência. Atendimento integral de qualidade e humanitário. Os residentes são acompanhados por uma equipe completa, formada por profissionais qualificados nas 24 horas do dia. A Casa, Conforto e Reabilitação, bem perto de você. Rua Gabriel Alves Madeira, 582, Chácaras do Vale, Mococa, São Paulo. Pizza? Qualquer um faz. Agora, quando a sua família reclamar que a qualidade não é a mesma do Araújo, quero ver com que cara você vai ficar. Qualidade insuperável, ingredientes da melhor qualidade, além de tudo, o menor preço da cidade. Compare com a concorrência. Você quer comer pizza? Vem ao Rei da Pizza. Você quer comer algo que pareça com pizza? Aí a vontade é sua. Araújo, o Rei da Pizza. Pizza com massa de pizza e não com massa de pão. De volta com o Jornal do Sul de Minas, neste segundo bloco, hoje entrevistando Rosana Fraga, ela é presidente da CIRA. Estamos falando sobre a 25ª edição da Expofica, que está acontecendo em Andradas. Vai até esse final de semana? Até quando? Vai até domingo. Até domingo, né? Qual a expectativa no total de público que vocês estimam para essa edição? A gente sempre consegue um público durante esses 9 dias de feira de, na faixa de 20 a 25 mil pessoas. A gente tem conseguido crescer todo ano. Só que esse público é diluído, né? Que ele fica 8 horas aberta a feira e durante 9 dias. Mas a gente tem a gente está satisfeito com esse número de pessoas. E o número de expositores? Nós temos hoje, nessa feira, 47 expositores. E nós tentamos colocar o máximo possível de segmentos. E todos de Andradas. Você falou mais de 20, né? Mais de 20 não, segmentos? Segmentos são 17. 17, desculpa. Então, nós colocamos assim, mas a preferência é para as firmas de Andradas, para poder as pessoas conhecerem, né, o que Andradas produz. E se alguma se interessa, ainda dá tempo de expor ou já não dá mais não, tempo? Já não, dá, já não dá mais tempo. Ela já fechou está o pacote, fechada, assim, já. Agora, vocês têm algum índice de volume negociado nesses anos e principalmente nesse ano, alguma estimativa? Não, nós não de temos. De recursos negociados, histórica, algum histórico disso? Não, como eu disse, né, não é vendido o produto lá, né? É pouca venda, né? A comercialização quase não existe. E fica aquele negócio, vamos supor, tem as cortinas. Então a pessoa vai, gosta, tudo, daí ela chama, né, para ir na casa dela, fazer as metragens, tudo. Então, é uma negociação que é feita depois fora da feira. É. Então nós não temos acesso a esses números. A mesma coisa os móveis, né? Então a gente fica sem esses números. Porque a feira pode eventualmente acabar se tornando uma grande roda de negócios, né? Dar seguimento naqueles. Nós temos intenção de abrir uma rodada de negócio na parte da manhã, quando a feira fica fechada. Então, é um trabalho também que a gente está pensando em desenvolver, paralela à feira. Que informalmente isso já deve acontecer de alguma maneira. É, pouco, mas acontece. Acontece sim. E também é uma feira usada muito para lançamento de produtos, né? Como a Icasa. Quando ela vai fazer algum lançamento, ela procura fazer durante a Expofica, durante a feira. Espera para aproveitar a feira. Para depois ela ir para as feiras. Entendi. De fora de Andradas, né, em São Paulo, essas feiras maiores. A mesma coisa, os móveis Trevisan. Nós estamos também tendo o lançamento da Vila Moscone, que eles estão lançando um espumante muito de ótima qualidade. O pessoal da Casa Geraldo também está lançando um vinagre divino, muito também... muito sucesso. Então, ali também fica um lugar para lançamento de produtos, que o pessoal espera essa data para lançá-los. Eu queria saber, já
A pessoa quer passar o ano inteiro, quer passar o dia inteiro lá visitando durante a hora, ela tem local para se alimentar lá? Como é que funciona isso durante, ao longo do dia, à disposição? A abertura é 12h30, né? E durante esse tempo a gente tem a praça de alimentação. E essa praça de alimentação é feita com bares que é da nossa cidade, que vão também lá. A gente está com lá um pessoal lançando um lanche novo, sabe? Três sabores diferentes. Está sendo lançado também lá na Expofica. A Pai também está lá dentro. Então, tem o pessoal do japonês, nós temos um restaurante japonês lá de primeira qualidade, também está dentro da Expofica. Então, a praça de alimentação é um grande sucesso. E a gente fica satisfeito, tanto é que esse ano a gente aumentou um pouquinho ela pela procura que tem, que as pessoas fazem a visita na feira e depois querem aproveitar e encontrar amigos também, né? Que é um período de férias onde várias pessoas se encontram nesse momento. E qual o segmento assim, mais forte que você acredita ser de Andradas? Da louça sanitária, do móvel, do vinho? É interessante, a louça sanitária, né? Tanto a ICASA está por volta de 1000 funcionários. A Cooler, que hoje é Cooler, também esse mesmo número. Se nós somarmos todas as confecções de Andradas, tem por volta de 800 funcionários. As bolachinhas é 4000 quilos dia. Elas são mais de 40 fábricas e maioria mulheres. Então, também é um segmento que vem crescendo muito e vem fortalecendo muito a economia. As roseiras tem mais de 2500 pessoas trabalhando, que hoje em dia é a maior produtora de rosas em estufa. Ah, roseiras, é verdade. É Andradas. As rosas estufa lá e estão tomando conta, né? Esses roseirais, eles fazem parte da CIDA? Fazem. Eles têm uma associação deles e a todas as reuniões, todos os projetos que eles fazem, eles ocupam o nosso espaço. É feito em parceria, tanto é que também eles estão expondo dentro da associação, onde também da Expofica, eles fazem também o lançamento, eles têm muitas flores geneticamente transformadas, cores, e é muito lindo. Vale a pena conhecer o produto que eles fazem. Então, assim, a gente não tem hoje em dia falar um segmento. Os vinhos, né? Os nossos vinhos estão sendo, todos os anos, ganham medalha fora do Brasil. Então, é um segmento que vem vindo muito forte. Hoje eles estão plantando parreiras de inverno. As uvas do inverno são muito mais doces do que as de verão. Nossa, e quem começou com essa produção foi em Andradas. E, então, está tendo mais colheitas. Estão vindo a qualidade dele pela docilidade da fruta, né? Está sendo de ótima qualidade. Então, Andradas, parece que nós estamos no caminho certo, né? A gente não tem, assim, grandes nomes de indústrias, mas os nossos, isso que eu falo, assim, Andradas... Ah, mas eu acho que tem, né? Algumas têm, né? Então, elas estão crescendo no mercado. É móveis, como você citou, móveis Trevisan, nós estamos com 51 firmas, empresas de móveis, entre modulados e todos. Então assim, pelo tamanho da cidade, muito significativo. Então, a gente fica assim, satisfeito de ver tudo isso que vem acontecendo dentro de Andradas, mas com são os empresários, são os empreendedores, é o cidadão andradense, entendeu? Nós não tivemos nenhum apoio do Estado, da Federação, nós não temos esse lado. E agora a gente vai começar a cobrar esse lado, porque nós precisamos. Eu acho assim, é o que eu falei, se a gente conseguir ter um olhar deles para nós, para nossa região, que já é uma região mais rica de Minas Gerais, nós vamos crescer muito mais e vamos nos tornar, o que a gente falou, para você investir em educação, já que o Estado não investe, o governo, vamos nós, o município investir. Arregaçar as mangas e fazer. Porque quando você tem um cidadão com uma ótima educação, nós vamos ter muita diferenciação em segurança, em saúde. E nós estamos puxando essa responsabilidade, que eu acho errado, porque a gente já paga os nossos impostos. Mas, infelizmente, o que nós estamos vendo é que a gente não tem o apoio do Estado. Então, nós acho que, como município, a gente tem que arregaçar as mãos e assumir essa responsabilidade também. Nessa análise aí, a gente é bi, tri, quadri tributados, né? Pois muitas vezes. Porque pagamos a mesma coisa algumas vezes, né? Pensando bem, verdade. A gente, a nossa equipe de jornalismo, a nossa equipe comercial esteve na solenidade de abertura da Expofica na semana passada em Andradas e produziram material, um informe que nós vamos assistir agora e mostra bem alguns detalhes da feira. Vamos ver.
Começou nesta noite de quinta-feira com um coquetel de convidados no Pavilhão do Vinho, a Expofica, Exposição e Feira Industrial e Comercial de Andradas. O município de Andradas hoje é um município muito privilegiado, onde nós temos mais de 18 produtos. E aqui na Expofica 2016, completando 25 anos, o nosso visitante vai encontrar uma boa parte desses produtos aqui conosco. A gente agradece muito essas empresas por acreditar em nosso trabalho, porque eles deixam para fazer esses lançamentos dentro da nossa feira, dentro de Andradas. Eles expõem feiras nacionais de grande porte em São Paulo, mas os lançamentos são feitos aqui, realizados em nossa cidade, onde é o berço de todas as empresas. E são empresas também de pessoas aqui de Andradas, são empresas, bem dizer, familiares. Então, a gente fica muito honrado de tê-las, né, em nossa cidade, onde a gente vê todo o desenvolvimento através delas e também delas fazendo esse lançamento aqui dentro. A presença nossa é muito importante porque nós estamos lidando com todas as associações comerciais do Estado de Minas Gerais. Nós representamos mais de 300 associações comerciais. E aqui tem um bom exemplo da Associação Comercial de Andradas. O trabalho que tem feito, o belo trabalho que a Rosane e toda a sua equipe, toda a sua diretoria tem feito aqui na cidade. São expostos e comercializados mais de 15 segmentos diferentes. A Expofica para a gente é uma divulgação muito boa. Além da gente divulgar o produto para o pessoal que vem visitar a feira, que mora fora, aqui para Andradas também é muito bom, porque a marca já vem há 18 anos no mercado, mas ainda tem gente que não conhece. Então é bom porque a gente faz novos contatos, né? Divulga o produto e também troca ideias, né? Então isso faz muita diferença para Toque de Sabor. Venha visitar a Expofica, Exposição e Feira Industrial e Comercial de Andradas. Parabéns pela realização, viu, Rosana? Então tá bom, é tempo da gente fazer um novo intervalo. Se você quiser participar, 3721-6955. Voltaremos em instantes. Ateliê da Costura Andréia Santos. Modelos sob medida de alta costura. Calças, vestidos, blusas, camisas e atendimento com horário marcado. Ligue e agende seu horário. Aluguel de vestidos longos a partir de R$150. Várias cores e modelos. Alugando seu vestido, ganhe um super desconto no penteado e na maquiagem. Ateliê da Costura Andréia Santos. Rua Júlia Jansante, número 40, Jardim Paraíso. 3712-5600. Restaurante Souza, o melhor da comida caseira. Self-service à vontade com opções de grelhados e nas sextas-feiras venha saborear uma deliciosa feijoada. No nosso cardápio você pode confiar, pois é supervisionado e preparado por uma nutricionista. Restaurante Souza é credenciado pelo PAT e atendemos empresas de toda a cidade. Disque Marmitex 3714-3826. Restaurante Souza, servindo qualidade para a sua mesa. Rua Hélio Dominguete, 101, Vila Olímpica, próximo ao Ronaldão. Móveis Usados Camilo, desde 1985, ajudando você a mobiliar sua casa, loja e seu escritório. Trabalhamos também com móveis novos e com o melhor preço da cidade. Venha visitar nossas lojas e faça um excelente negócio. Prateleiras de aço com um preço especial. E temos uma excelente condição de pagamento para você. Venha conferir. E a entrega é por nossa conta em toda a região central. Móveis Usados Camilo, tudo para o seu lar. Móveis Camilo, Rua Coronel Virgílio Silva, 893 e 914, 35-3713-2493-3721-0677 ou WhatsApp 99989-9066.
A Mac Dog e Fabiola Zimmerman agora tem também o curso de banho e tosa, sendo a única escola parceira da Pet Society de Minas Gerais. Além do melhor banho e tosa, agora também formando os melhores tosadores. Curso de banho e tosa básico profissional e especializações de tosa canina. Curso ministrado pela instrutora Fabiola Zimmerman, com certificado avaliado internacionalmente IPG e campeã no segundo evento internacional Sérgio Vilaçante. Venha se especializar com a Mac Dog e Fabiola Zimmerman, na Rua Barão do Campo Místico 793, 35-3721-4245 ou 991-320474. 25ª edição da Expofica, Feira Comercial Industrial de Andradas. Nesse ano tão especial, comemorando 25 anos de muito sucesso, você vai se surpreender com tudo que é feito por aqui. Venha conferir o que Andradas tem de melhor. A 25ª Expofica acontece entre os dias 15 a 24 de julho no Pavilhão do Vinho. Você não pode perder. Realização Acira e CDL Andradas. Aproveite as férias com economia e segurança. Antes de sair de viagem, faça a revisão de férias do seu veículo na JA Centro Automotivo. Oficina mecânica completa, alinhamento, amortecedores, balanceamento, injeção eletrônica, escapamentos e tudo para sua família viajar tranquila. Pagamento em até 10 vezes. JA Centro Automotivo Porto Seguro. Afinal, de férias ou não, aqui você nunca fica na mão. Em Poços de Caldas, Avenida João Pinheiro, 1081, ao lado do restaurante Olívia. Telefone 3715-9550. A RJ Ar-Condicionado, referência em vendas das melhores marcas de mercado. Representante oficial da STR, uma das maiores distribuidoras, até 10 vezes no cartão. Atuamos em assessoria e consultoria das maiores empresas de engenharia e arquitetura. Serviços de limpeza, higienização e manutenções. Rua Antônio Mataveli Sobrinho, 121 Vila Flora. Fones 35-3721-8464. 35-3713-9300. Arcanjo e Máximo Desenvolvimento de Software apresenta nota fiscal eletrônica com menor custo para a sua empresa. Troque o sistema do governo pelo sistema da Arcanjo Máximo nesse semestre e ganhe a instalação. Com 25 anos de experiência em desenvolvimento com clientes no estado de Minas Gerais e São Paulo, mais de 250 empresas utilizando o nosso sistema, homologado com PAF e SATSI. Peça uma demonstração e tenha o suporte que sua empresa merece. Desenvolvido de forma específica e de acordo com a sua necessidade. Deixe nossos técnicos fazerem parte da sua equipe. O sistema emite livros fiscais de entrada, saída e demonstração de resultado. Geração Sintegra e Gerencial. Acesse www.logicainfi.com.br ou ligue 35-3722-3272. Dê as boas-vindas para a sua casa própria. Conheça o Reserva Real. O seu apartamento 2 quartos com lazer completo no bairro Campos Elíseos. Com condições especiais do programa Minha Casa Minha Vida. Análise de crédito na hora. Subsídios de R$15 mil. Entrada facilitada e financiamento para autônomos. Aproveite! Reserva Real. Um lançamento da Via Sul Engenharia em Poços de Caldas. 3722-1392. De volta neste terceiro bloco com o Jornal do Sul de Minas e hoje entrevistando a Rosana Fraga, presidente da CIRA de Andradas, Associação Comercial. E durante esta semana, há alguns dias, houve um encontro no fórum exatamente para estabelecer as questões das regras eleitorais, né, para os candidatos a prefeito e vereadores também em Poços de Caldas, né? É preciso realmente que o juiz eleitoral determine e também a promotoria eleitoral determine os espaços, os limites aonde seguir, principalmente para poder atuar dentro da legislação vigente após a mini reforma eleitoral que houve, né? Então nós temos uma reportagem que foi produzida pela nossa equipe de jornalismo e vamos assistir. Representantes de partidos políticos e autoridades da segurança pública do município estiveram reunidos no salão do Fórum de Poços de Caldas. O encontro teve como objetivo esclarecer dúvidas sobre o período eleitoral e orientar para uma campanha transparente. A questão de registro de candidatura, propaganda, a forma de tramitação dos documentos, prazos, enfim, aquilo tudo que a legislação eleitoral já determina. Mas nós achamos por bem esse primeiro contato, estabelecer esse diálogo para
clarearmos as regras que irão adotar nas eleições 2016. A ideia é que mais reuniões como esta possam ser realizadas respeitando o calendário eleitoral. Principalmente numa cidade como Poços de Caldas, que é uma cidade ordeira, um povo educado, ciente dos seus direitos, seus deveres cívicos, e concitar a todos para que nós tenhamos umas eleições bem tranquilas, onde o candidato apresente as suas ideias e que o eleitor possa escolher aquele ou aquela que ele entender melhor, de uma forma livre e, acima de tudo, consciente. Muito bom, parabéns aí pela ação, magistrado, porque é importante realmente estreitar e aproximar nessa época, dissipar as dúvidas, né? Então, Rosana, no próximo domingo tem a solenidade de encerramento. Não, nós encerramos sem solenidade, a solenidade só para a abertura da feira. E aí acaba que horas? Fecha que horas? 8 horas da noite. Funciona normalmente durante todo o dia, 8 horas. Ela abre um pouquinho mais cedo e fecha às 8. Entendi. Eu só queria, complementando, as pessoas que quiserem se associar à CIRA, como é que elas podem fazer? A minha segunda pergunta, de forma bem rápida, todos os que estão expondo lá são associados da CIRA ou não? Tem pessoas que não são associados, mas estão expondo. E quais são os benefícios que a CIRA pode oferecer para um possível associado aí? Nós gostaríamos de poder visitar todas as empresas para convidá-las a ser associadas. Mas é muito complicado porque a gente não tem assim, disponibilidade de funcionários que fosse visitá-las. Então, nós sempre convidamos elas que vão até a CIRA, né, para conhecer tudo que a CIRA pode oferecer a elas. A mensalidade é um valor muito assim, baixo mesmo, é mais para a gente tê-los conosco. E a gente oferece muita coisa. O plano de saúde, plano dentário, os exames, toda essa área. Existe uma assessoria jurídica, alguma coisa? Assessoria assim? Jurídica. Nós temos assessoria de marketing, assessoria jurídica, assessoria financeira. Assessoria tributária, que é o mais importante hoje em dia, porque nós estamos pagando muitos impostos, então as empresas estão preocupadas muito com isso. E nós trazemos muitos cursos de qualidade, cursos de ponta no nosso país, nós trazemos palestrantes. Então, durante todo o ano, a CIRA desenvolve projetos de cursos dentro da associação. Nós temos o Mastermind, já estamos na 8ª edição, que é um curso muito importante para o empresário e para quem quer se desenvolver pessoalmente falando. O Empretec, que nós não conseguíamos, e nós fizemos a 2ª edição ano passado, porque o Sebrae, nós somos uma micro-região de Poços de Caldas. Então, a gente... ela atende 18 cidades, então assim, é complicado, o Sebrae não tem muita coisa a nos oferecer. E Andradas merecia muito mais do que ela tem através do Sebrae. Então a gente está fazendo um trabalho também, até assim, a nível estadual, para ver se a gente consegue mais ações do Sebrae dentro de Andradas. Como eu disse, a gente tem muitos segmentos, então atender só um segmento e deixar o outro sem atendimento é muito ruim, né? Nós precisaríamos atender todos os segmentos que estão ali dentro. E a gente temos a videoteca, toda essa área, a pessoa que quiser, apesar de hoje ter no YouTube, mas nós também disponibilizamos. E cursos também de internet para você colocar a sua empresa. Então, tudo que a gente conhece, nós levamos para Andradas. Hoje nós estamos também desenvolvendo uma área financeira bem importante. O BDMG, através da Associação Comercial, já é o terceiro ano que a nossa região, o sul de Minas, Andradas é a que está mais disponibilizando em valores através do BDMG, porque os bancos não gostam muito de fazer finame, essas coisas que dá muito, então a associação pega esse encargo para ela para poder favorecer as empresas. A gente tem feito, como se diz, temos feito o dever de casa bonitinho. E aí as pessoas, as empresas que quiserem se associar, como é que elas fazem? Onde elas podem procurar? Elas podem ir até o balcão da associação, mas se elas fizerem uma ligação
e pedir para a gente visitá-los, com o maior prazer nós iremos, porque nós queremos desenvolvê-la. Elas não estão fazendo um favor de ser associadas, é muito pelo contrário, elas vão receber muitos favores por ser associadas, porque ali a associação tem muito a oferecer. E a empresa que ainda não é associada, ela está deixando de ganhar todos os favorecimentos. Ok, Rosana, muito grato aí pela sua participação, pela vinda aqui a Poços de Caldas, participar com a gente dessa edição. Desejo uma boa continuidade da feira. Felicidades. Eu agradeço muito o apoio que a TV Poços vem dado ao longo desses anos, né, que a gente vem aqui divulgar a nossa feira. Desses 25 pela... alguns, né? Há vários anos. Muito obrigado pela atenção que vocês nos dão. Tá bom, obrigado. Rafael, grato aí pela colaboração hoje também. Tudo de bom. Obrigado, igualmente. Até a próxima. Tá joia. Eu também me despeço desejando para você uma boa quarta-feira. Amanhã cedo estaremos de volta. Até lá.